Boa noite, essa é a live Eva Guitar. Olha o swing aí. É o nosso convidado de hoje, hein? Mandando ver, que é o Rafael do Vale. Olha o groove, gente. Boa noite, Groove Mania, Igor e o Cox e Zé Sintra. Toda segunda-feira, 20 horas, no YouTube e no Instagram. Groove Mania, eu aconselho. Podcast. Boa noite, Rita Kifuri. Boa noite, Pixinga. Swing legal, hein? É, groove. Mister do Vale. Legal. Aqui. A gente vai falar com o Rafa. Swingão, hein, Rita? Demais! Em Santos, 20 horas e 1 minuto. Repita. 20 horas e 1 minuto, um abraço a John Martini. John e Martini, um abraço. Abraço pra John Martini. Essa é a live. Meu Deus. Rita, vou demais. Essa é a Live Eva Guitars, que é uma empresa que está há 1 ano e 8 meses no mercado, se lançou na pandemia em 2021 e teve uma aceitação ímpar, né? Tem a sua CEO, Daniela Antunes. Fala, Dani, um beijão. Tem o Melo Júnior, que faz lá dos produtos, tem a Roberta também, tem o Renato, que é o cara que projeta tudo, né, junto com a Dani. A Agatha e a Rita, que fazem a produção da Eva Guitars. Toda terça-feira, às 20 horas, estaremos juntos na live Eva Guitars. Então, não é, Rita? Falei tudo? Aí, eu acho que sim. Então, ó, ganhei um presente de um grande cara que tá representando o nosso país fora, que é o Igor e o Cox, um batera sensacional. Me deu 2 CDs. Igor, muito obrigado aí pelo CD. Tô ouvindo, né? Uma loucura, Igor. Parabéns. Esse menino tá tocando fusion no mundo. Canadá, Europa. Enfim, um brazuca. Parabéns pela sua coragem. Outra coisa. Esse CD é 2004. Que é Celso Pixinga e o Jogo, um quartetinho básico. Gravamos um DVD disso, né? E está saindo agora em CD. Entre no meu canal, ou no Spotify, ou nas plataformas, você vai ver o Jogo em CD. Não perca, bacana. Bem, vamos chamar o Rafael, Rita? Vamos sim. A sinusite continua. Continua, chove em Santos, fogue! Uhum. Mister do Vale. Vamos chamar o Rafael. Vale. Muita calma nessa hora. Ah, já apareceu. Acho que agora vai. Então. Fala, meu querido! Boa noite, Mister do Vale! Que swingueiro, hein? Boa noite, mestre! Pô, swingão, hein? Gostei! Precision com palheta, baixo de 5 cordas, fazendo harmonia, deu uma muito travadinha. Legal, hein? Parabéns! Desculpa, deu uma travadinha, mestre! Tá travando, Rafa! Será que sou eu? Agora eu estou te ouvindo. Dá para levantar um pouco o teu celular? Levantar o celular?
É. Aí tá tudo certo, Rafa. Legal. Agora acho que filmou, né? Tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo. Tá me ouvindo, mestre? Então vamos lá, vamos seguir aqui. Rafa, parabéns pelo seu. Travou de novo. É a chuva, conexão. Em São Paulo, 8 horas e 5 minutos. Repita. 8 e 5 minutos. Tá me ouvindo bem, Rafa? Não tá. Não tô te ouvindo, meu Pixinga. É, a conexão aí, irmão. Deixa eu abrir uma porta aqui, peraí. Se for o caso, eu vou lá na sala, vou lá pra cima. Eu tô aqui no estúdio. Ah. Vê se tá melhor agora. Se não brecar, tá ótimo. Legal, legal. Vamos começar de novo, do zero. Irmão, parabéns pelo seu trabalho, meu. Além de um grande músico, compositor, um super professor. Parabéns aí, Rafa. Prazer fazer essa Pô, live com você. maravilha, Pixinho. Primeiramente, obrigado pelo convite aí. Você sabe que eu sempre considero aí a sua carreira, né? A sua influência na minha vida como baixista, né? Desde a época das videoaulas, né? Sempre quando eu mando mensagem para você, eu lembro das videoaulas que eu comprava na Teodoro Sampaio, né? Então, isso é muito muito bacana, né? A gente está falando agora com o mestre, né? Que tanto me influenciou lá no comecinho, muito bacana. Rafa, conta pro pessoal aí a sua história no contrabaixo na música. Legal. Fale Então, aí. Pixinga, eu... Fino, sul de Minas, e eu comecei a tocar na igreja católica e tocava numa banda de sertanejo na época. E aí tocava em quermesse, né, em festa de igreja e tal. E comecei autodidata, né, sem professor. Depois eu fui estudar com 13, 14 anos, eu fui estudar. Aí nessa época que eu frequentava de vez em quando São Paulo para comprar um método, uma videoaula. Rafa, olha, a conexão não tá legal aí. Acho que você vai Faz o ter que seguinte, mudar de ó, lugar. tá? Eu vou sair aqui e vou na minha sala lá em cima. Já volto. Um Eu chamo minutinho. você. Tá Eu bom? chamo Peraí. você de novo. Beleza. Já falamos com o Rafa. Isso acontece, conexão. Pessoal, olha, não sei se esse ano passado meu disco, Celso Pixinguinha e os Baixistas, são 23 baixistas em cada faixa. Um super projeto está no meu canal do YouTube, está nas plataformas, está em um monte de lugar. É só clicar lá. Ah, e o pessoal que está na live, dá um coração aí pra gente aí. Entra no meu canal do YouTube. Esse disco tá demais, hein? Grandes participações, grandes participações. Consegui até o Vitor Luther. Rita, alguém que entrou aí na nossa live? Ah, tem bastante gente e que estão dando boa noite, dando um oi. Ney Daniel, Oi, Ney. Gigabyte Murici, Oi, Giba. Rudinei Zanella, Rudinei Zanella. Pedro Alcântara, Pedro Alcântara. Mauro Cabaleiro, Mauro Cala, obrigado, pessoal que está entrando. Samuca, Oi, Samuca. Antônio de Majors, Obrigado, Fábio da Mata. obrigado, obrigado, obrigado. E até eu sair aqui. Agora eu vou ver se o Fábio já chegou aí, Não, o né? Rafa, né? Mas O Rafa. vamos esperar mais um pouquinho que ele ia mudar de sala, né? Uhum. Então, pessoal, essa é a Live Abaguitras, né? Que é uma empresa que está uma aceitação bacana no mercado. Hoje tem mais de 800 lojas no Brasil que tem os instrumentos Eva, né? Que contrabaixo, guitarra, violões, ukulele e, né, acessórios. Entre no site da Eva Guitars e no Instagram,
Vê onde que tem uma lojinha perto de você aí, na tua casa, no teu bairro, na tua cidade. Vai lá, testa, vocês vão adorar. E está chegando meu baixo assinado pela Eva, que vai ser. É um projeto maravilhoso, muito bem pensado, muito bem cuidado, né? Então, Eva Guitas, que é a nossa patrocinadora aqui da live, né? Vamos ver se o Rafa agora volta. Vamos ver? É, enquanto ele não chega aqui, ele chegou, chegou. O José Ronaldo, de Rio Branco, do Acre, está dando boa Oh, noite. fui lá, já fui nessa cidade maravilhosa. Um abraço a todos os músicos, os batistas aí. Vou chamar o Rafael de novo. Vamos lá, o Rafa. Só um minutinho, isso acontece, conexão. Vamos ver se o Rafa vem agora. Vai vir, Rafa. Oi, Rafa. Opa! Acho que agora vai, E aí? hein, irmão? Agora vai! Sem problema nenhum. Eu tava lá no É. estúdio, lá fica meio longe do roteador, agora eu vim pra minha sala, agora eu É, tô do não ladinho pode. Vamos pôr um roteador no estúdio, hein? Investimento, aqui. investimento. Rafa, vamos de novo. Ah, Vamos. a sua história no contrabaixo, como começou? Então, eu estava falando, eu comecei lá no finalzinho de 80, começo de 90, uns 10 anos de idade, tocando na igreja católica, e tocava em quermesse, aquelas festas de igreja, sabe? E tocava Mas já sertanejo. tocava baixo já? Sim, eu comecei tocando violão, e aí o meu tio montou uma banda de primos. E o meu primo, que era o baixista, saiu do baixo e eu peguei meio que de assumir o baixo lá para resolver a banda, né? E aí, sem ter estudado, sem fazer aula com ninguém, até no começo eu fazia tríade errado. Eu vi um cara fazendo uma tríade uma vez no show e eu fazia tríade com tônica, quarta e quinta. Aí depois que eu fui aprender que era terça, eu É, fazia mas uma você tríade não estava sus. errado. É, você não estava errado. Você já foi por mais pelo SUS, né? Aí tocava em festa de quermesse e tal. Depois comecei a fazer baile e aí toquei todo estilo musical possível. Fiz muito bar também. Então eu sempre transitei aí pelos estilos musicais. Nunca tive preconceito, assim, foi bem bem bacana. Que legal. E aí você falou que foi estudar com 13, 14 anos, é isso? Isso. Aí nessa época eu tinha um baixista do Rio que morava em Pouso Alegre. Eu morava em Ouro Fino nessa época. Chama Márcio Iacovo. E aí eu fiz aula com ele durante 2 anos numa escola lá em Ouro Fino, dos 13 aos 14 anos. Ah, e Sei. junto com isso, uma coisa que eu falei no começo da live, até vou repetir porque estava ruim a internet. Uma coisa que me ajudou muito no começo foi as videoaulas, né? Inclusive as suas videoaulas, né, que eu comprava, ia lá para São Paulo para comprar. Então, quem vê internet hoje, quem começou a tocar baixo hoje, não faz ideia como é que era lá no começo, né? A questão de Opa! material, de acesso. É Então, muito difícil, né? era difícil. Eu rodava 5 horas de carro, né, de Minas para São Paulo para comprar uma videoaula. E o bacana dessa época, Pixinga, até vale a pena falar, até para os estudantes de contrabaixo. É porque naquela época, como tinha pouco material, você ficava muito com aquele material. Então você tinha tempo de estudar, aprofundar nos materiais. Hoje em dia a gente vê uma lógica meio ao contrário, né? É muita muita oferta de material e pouco aprofundamento dos alunos, né? Então, né, com essa era de internet, de cliques, de, né, sai de um vídeo, vai para o outro, vai para o outro, vai para o outro e nunca para num vídeo, num assunto, né, para poder aprofundar. Então, há 30 anos atrás, a gente podia aprofundar porque não tinha material. Então, você pegava um videoaula e ficava com ele durante meses estudando. Então, isso foi muito bacana. Que legal. E aí você foi caminhando e decidiu ser Aí, músico profissional. isso. Como Aí, é que foi continuei, né? isso? Não, nunca, nunca parei, né? Depois de 96, 97, eu comecei a dar aula era numa igreja evangélica, lá em Jacutinga, perto de Ouro Fino.
E aí eu comecei a me encantar com essa questão didática, assim, eu acho que eu tinha Sei. facilidade de passar os conteúdos para os alunos, sabe? Aí eu comecei a abrir esse novo leque aí, né? Além de tocar, de lecionar, né? E de lá para Mas cá não parei. eu queria saber se você tocou com cantores, porque a gente vai abrir um espaço aqui para falar do teu projeto aí, que é maravilhoso, você vai ter para falar tudo que você quiser, né? O projeto de aulas é maravilhoso isso aí que você faz, né? Tem mais de 100 mil no YouTube, parabéns! Obrigado. Aí, é uma coisa maravilhosa, mas... Você chegou a acompanhar cantores, chegou a gravar, viajar, como Sim. é que foi essa história? Então, naquela época, como eu morava no interior, eu não tive acesso, eu não cheguei a tocar com cantor do mainstream, né? Mas toquei com dupla sertaneja do interior, né? Toquei com banda de baile, tive banda pop também na época, gravei disco com essa banda. Gravei com outros cantores também, mas mais a nível regional, né? Nenhum cantor de nível nacional, né? E enfim, eu fui aquele músico batalhador, né, Pixinga, que vive de música assim, depende de cachê e aí dá aula e enfim, aquele começo duro, né, para todo mundo, né? Nessa época, já era difícil em São Paulo e Rio, né? Esse lance de informação. Exatamente. Imagina, você já morava em Poços de Caldas? Você mora em Poços. Aí eu mudei para Poços em 2003. Mudei para Sim. cá com uma filha de 2 meses, de 2 anos, casado. Aí eu, minha esposa e minha filha estamos aqui há 20 anos em Poços. Então foi um desafio, né? Porque é uma cidade nova, né? Isso há 20 anos atrás. Com criança pequeno e tal, tendo que desbravar, né, conquistar um espaço na cidade nova, né? E aí eu vim dar aula no conservatório aqui em Poços, dei aula 2 anos no conservatório. E Que aí acabou o legal. contrato, aqui eu fiquei, montei escola, e aí eu comecei a investir mais nessa questão de escola, de dar aula, e tocando, viajando, fazendo bar, Mas baile. assim, porque geralmente é muito difícil, né? Você pensar sempre eu ter um case desse nível, né? Porque geralmente eu quero ser um sideman, quero gravar, quero acompanhar cantor. Né? E quero, mas você não, você já tinha essa veia, né? De pegar, abrir um pouco o leque, pensar em você, né? Quando você começou a pensar em você? Legal, essa pergunta eu acho fantástica, Pixinga, porque é o seguinte, sempre do lado da música, de tocar, eu sempre ficava de olho na questão empresarial e econômica, assim, né? Entendendo o mercado. Eu sabia que se eu dependesse de cachê apenas, assim, eu não iria muito longe. Eu precisava ter alguma coisa que fosse mais duradoura, mais médio e longo prazo, né? Então eu sempre fiquei antenado com essas coisas que aconteciam dentro da música, né, que cercava a música. Então isso me levou para onde eu estou hoje, que é criar uma empresa, né, que é ter um CNPJ, que é ter algo mais sólido, né? E aí eu acho que a própria vivência e enxergar essa questão foi me levando para esse outro lado, que de repente muito músico não tem, né? Às vezes o músico só quer tocar, que é importante tocar, etc., mas nem sempre consegue pagar as contas, né? Então, eu enxerguei isso lá atrás, né? É, parabéns, isso aí que é bacana, porque você sabe que é uma corda bamba, né, meu? O negócio é complicado. Se você está num cantor de nível, você ensaia e sai em turnê, né? Mas o cantor, no meio da turnê, ele pode te mandar embora ou reunir o pessoal e falar assim, parei. E quando você está com um cantor, você tem um nível, você tem uma coisa garantida. Então você pensa em comprar o quê? Um baixo novo, precisa de comprar um carrinho, né? Melhorar a casa e tal. Aí o cantor fala assim, parei,
Meu, você também para, né? Você se ferrou na realidade. Porque Exatamente. o Rafael, o nosso mercado é bem diferente, mas bem diferente do primeiro mundo. Sim. Lá no primeiro mundo, acima de 50 anos é o mais respeitado, velho. E eu vi isso aí pessoalmente. Então, pouca gente tem essa veia que você está tendo. Por isso que eu tô indo por esse lado com você, que eu acho demais isso. No meu caso, eu me toquei diferente, né? No meu caso, eu me toquei que eu não podia ouvir meu pai no final de carreira, que era músico, e eu sempre adoro acompanhar cantor, eu adoro ser sideman. Eu adoro, acredita, cara? Eu Que curto pra legal. caramba. Não sei se eu tenho casado com a Rita, que é cantora. Eu gosto tudo de vocão, né? Mas quando eu vi meu pai, eu já era o Pixinga, e meu pai ganhando R$ 30 à noite, eu vi que tinha que mudar o foco, e foi aí que mudou o foco. Mas você Sim. mudou o foco antes, eu estou vendo que foi bem antes. E aí, continua aí, irmão, que está interessante. Então, eu acho que é justamente isso, gente. Você falou do artista. Assim, eu nunca toquei com um artista grande, mas eu convivi com pessoas que tocavam e eu via a história se repete, né? Porque o músico, quando tá na turnê com um artista grande, ele esquece que pode acabar da noite pro dia, né, cara? E aí, geralmente não alia a questão econômica com a realidade, né? Ou seja, o cara vive muito além do que aquilo que ele pode viver, né? As condições. Então é o que você falou, compra um baixo, não sei, de tal marca, carro, etc. E aí o cara perde tudo. Ele não consegue manter aquilo. Então eu sempre fui ao contrário, assim, exemplo, eu nunca fui um cara que tive três, quatro baixos. Eu sempre tive um ou dois no máximo. Era o baixo que eu tinha na mão na época. Eu não tinha esse negócio de ter que ter Fender, Fodera. Nunca tive nem condições e nunca isso nunca importou para mim, né? Então, o baixo que eu tive, se pegar minha 30 anos de baixo, tocando baixo, eu tive 10 baixos no máximo. Eu consigo falar para você todos os baixos que eu tive aqui, de tão pouco que foi. Por quê? A minha mentalidade era tipo assim, eu quero fazer o melhor possível com o baixo que eu tenho na minha mão hoje, né? Então, todas essas questões aí, eu acho que faz parte dessa forma de ver o mercado musical, de ver o jeito, até o jeito de viver, né? Então, e aí, com certeza, isso tudo desembocou no toque mais baixo, né, no lance das aulas online, né, que foi um projeto assim que demorou anos para consolidar, né, até um assunto que a gente pode falar depois, que é um assunto interessante, é uma história interessante. Não, bom, mas legal, mas você, que eu estou percebendo, que foi bacana você abrir o leque, né? Isso que é importante falar para a rapaziada. Exatamente. Agora, o pessoal tem que entender, como a gente fala abrir o leque, é do caramba fazer baile, é do caramba barzinho, cantor, gravação, tudo. Mas faça alguma coisa que você possa deixar a sua marca, entendeu? Você existir. Tem Total. tanto baixista fera que eu conheço de gravação, tem um monte. Por exemplo, eu chego no workshop, eu falo o nome deles, o teatro inteiro fala, mas quem é, né? Então fica batido. Então, eu acho bacana a pessoa que tem essa visão, sabe? A gente pode dizer que a nossa diferença é enormemente. Procura ser um front one, né? Mas na nossa realidade tem uma atitude de front one. Sim. Entendeu? Sim, Né? é. E eu acho isso do caramba. Mas aí você foi evoluindo tudo. E a sua escola? Como é que foi a história da tua escola? Então, a escola foi o seguinte, lá em 2006, eu gravei um CD com o Ivan Meyer, que é um saxofonista de Pouso Alegre, e aí eu convivi com ele, ele tinha um negócio de fórum de saxofone na época, e aí ele falou, faz um e-book, escreve um e-book na época, né? E aí eu escrevi o primeiro e-book, que chamava Grooves e Afins. Rafael, vou parar. Eita que fúria, o Rafael é descolado.
O e-book, a história do e-book. Então, olha só. Detalhe. Ele falou assim: escreve um e-book. Aí eu escrevi um e-book, só que eu não tinha computador em casa na época. Eu tinha só na minha escola um computador velhinho lá. O que que eu fiz? Eu tinha uma prancheta e escrevi o e-book inteiro no sulfite. Eu escrevia em casa, nas horas vagas, ia para a escola e passava limpo no Word. Aí gravei as trilhas, fiz todos os play-alongs e tal. E fiz tipo um DVDzinho que eu mandava por Correios na época. Então não tinha ainda o site, nada disso. E aí eu divulgava no Orkut e nos fóruns e mandava por correio para o Brasil inteiro. Aí vendi para arrebentar esse e-book, né? Um PDF com trilhas. Não tinha vídeo, não tinha nada. E aí depois eu fiz um segundo e-book que chamava Treinando o Seu Ouvido, que era um de percepção musical. Aí era para todos os instrumentos. Aí fiz nas três claves, clave de si bemol, mi bemol. E aí vendeu também bastante. Aí em 2007 eu tive a ideia de transformar isso num site. Aí que surgiu o Toque Mais Baixo, há 15 anos atrás. Aí eu Isso comecei. aí, mas foi natural, né? Foi uma transição natural. Foi, na verdade, assim, foi um laboratório, porque na verdade não tinha muita referência na época nessa questão de EAD, né, de escola online. Então eu fui meio que dando murro em ponta de Pioneiro, né? faca. Oi? Você foi quase um pioneiro, né? Sim. No ramo do baixo, acredito que sim. Né, tinha os EADs de faculdade, né, no começo, mas era muito incipiente ainda, né, estava começando. Inclusive. Na época, Pixinga, assim, rolava muita crítica, né? O pessoal, tipo, falava, como assim aprender baixo online? Não existe isso, não sei o quê. E aí, fui insistindo. Eu mesmo que fazia o site, eu aprendi a fazer, a configurar a plataforma. E não tinha Hotmart na época, não tinha YouTube, estava começando. Ou seja, não tinha ferramenta nenhuma. Olha o Pessoal sininho. que está na live, está ouvindo? Está ouvindo o que o Rafael está falando? Tá demais essa live, estou adorando, né? Tá tudo tão fácil Tá hoje em tudo tão dia, né? fácil hoje, imagina, né? Sabe, eu acho que você tem um pessoal que está na live aí, se liga, porque ele está entregando ouro aí numa ciclovia aí, gente. O Pixinga era tão rústico na época, então não tinha nenhuma ferramenta que a gente tem hoje. Era como se eu pegasse, entrasse no meio do mato com um facão e fosse cavando a trilha, abrindo a trilha no braço. No começo. A plataforma não era só para vender. Então, como é que eu enviava aula? Eu enviava aula por e-mail, aluno por aluno. Então, eu anexava o PDF no e-mail, junto com o Play Along, e enviava um por um na mão, cara. Então, era tipo, toda segunda-feira enviava aula para a turma. Mas era um por um na mão. Então, era um negócio super rústico, super difícil de administrar e tal. E aí, ao longo desse tempo, fui pesquisando, né, testando plataformas e tal. Até chegar no formato de hoje, tem um site próprio. Hoje eu uso o meu próprio site, eu não uso Hotmart, não uso nada, é tudo meu, né? Porque a gente criou do zero, mas demorou 15 anos, né? E tipo assim, o site começou a me dar retorno financeiro há uns 6 anos atrás, então foram uns 10 anos assim sem ganhar nada. Eu acredito nisso. Você como artista solo. Você sabe bem como é que é a história, né? O investimento, né? Gravar disco. Né? A famosa aposta, né, Pixinga? Então você vai apostando e acreditando que você vai ganhar uma hora, né? E vendendo equipamento para gravar, né? Vendendo tudo, Vendendo tudo. né? Eu cheguei Exatamente, até a vender um carro quase zero. Eu era Eu malandro. imagino. Então, você vê que você falou agora há pouco que a nossa história, apesar de ser diferente, ela é parecida, né? No sentido de sair um pouco do comum, né, cara? Igual você saiu do comum do Sideman e foi para a carreira solo no Brasil como baixista, né? Olha quantos desafios, né? Brasil, né, em termos cultural, né? O baixo, que é um instrumento, ainda mais lá atrás, era bem menos, né, popular. E carreira solo, né? Então você fez um negócio também assim de tirar o chapéu, né? É isso, obrigado, Rafael. Mas você sabe que essa história da gente está aqui
conversando, uma coisa que o Nico começou, né, velho? Aham. E aí, eu e o Arthur sacamos a dele na época. Porque quando a gente começou, tinha um monte de baixista fera, baixistas top, mas não estavam ligados nessa. O instrumental para eles era para tomar um whiskinho, pá, fazer um som. E sempre naquele foco que a gente já falou do sideman, né? Gravação, Sim. cantor, pá, blá, blá. E a gente começando a fazer gigs organizadas, né? Dando um padrão para o músico que nem artista. Então, realmente, a gente, quando eu falo eu, Arthur e o Nico, né, a gente fez essa abertura mesmo. Isso aí é uma coisa que eu Sim. falo assim, falo de coração aberto, assim, ao contrário, né? Não com ego, né? E, pô, Sim. tá ajudando. E você é um fruto disso, irmão. É fruto dessa Total. semente, né, que ficou no ar e poucas pessoas sacaram. Total, total. Você vê que agora que quando teve a pandemia, que eu acho que deu uma acelerada na turma nesse sentido de aula, né? Online, né? Então, e eu estava com tudo pronto, já funcionando, né? Entrou pandemia, a empresa continuou normal, né? Então, Processo né? natural, né? Já tava rolando, né? Era um negócio de aula há muito tempo, né? Ah, Esse que esquema legal, né? de plataforma e tal, né? E eu gosto também, Pixinho, eu gosto. Acho que é importante também uma coisa assim que eu sempre falo para a turma quando eu vou dar. Quando o pessoal pergunta como é que é o esquema, como é que faz e tal, eu falo que não é só. O dinheiro é importante, mas tem que gostar de fazer o negócio também, cara. Porque se não gostar, fica. Entendeu? Assim, eu gosto de dar aula, eu gosto de ensinar formas de passar o conteúdo. Né, de criar os cursos e tal. Então, se gostar, fica mais interessante, né, cara? Eu vi o canal do YouTube seu, sensacional. E muito bem, uma coisa também que você tem que eu assino embaixo, que não é só o material, é o conteúdo geral, né? Tudo muito bem cuidado, né? O visual, como vai aparecer, eu sou ligado, né? Sempre você produzindo. A própria sua gig, todo mundo bonito. Todo mundo, né, tocando bacana. Isso é importante para ver que também não é só chegar e tocar ou dar aula, né? Não é, tem que ter um jeito hoje. Hoje funciona desse jeito, né? É o zelo, né? Ter aquele cuidado, né, com o negócio, né, Pixinga? Eu acho que é isso ajuda a ficar mais interessante, né, o que você está falando, o que você está vendendo, né? Não, e também, para quem está querendo vencer como músico, tem que ter essa ciclovia, esse queijo, a cultura, tem que falar línguas, tem que estar ligado, senão não vai acontecer nada, vai sofrer. Sim, exatamente, exatamente. Isso. Agora, a gente não pode ser radical. É, tem uma maneira de você se dar bem. Você pega um cantor X, que está dando uma boa grana, então compra casa, compra terreno, compra tudo isso, em vez de comprar carro, fodera, ir para Miami, andar de navio, ir lá para o grande hotel aqui em Guarujá, que vamos para o Rio de Janeiro, Ipanema. Exato. Também é uma saída, mas ninguém faz isso, né? Ninguém faz, Poucos cara. também, poucos têm essa cabeça também. Aí volta naquilo que a gente falou lá atrás, né? Falta um pouco dessa visão também empresarial, assim, né? Eu acho que o artista, às vezes, ele esquece um pouco disso, né? Eu acho que tem que tentar equilibrar um pouquinho, porque senão o cara ganha e gasta e acaba sem nada, né, cara? E aí, cara, fica difícil do cara ter uma dignidade mínima para ele, até para ele tocar, né, Pixinga? Você deve ter muito amigo aí que de repente é um gênio e tal, mas tá passando apertado, tá com dificuldade, porque não enxergou lá atrás, né, essas oportunidades, não soube usar, né? Vamos supor, tem que ter o acabamento, né? O acabamento tem que ser um produto muito bem, muito, o briefing tem que ser muito forte, ó. É aqui em cima, é alto.
O Braguinha, por exemplo. O Sim. Braguinha tá arrebentando lá fora, velho. Sim. Ele fez umas gigs, aí ele tocou com o Scott Kinsey, que é o vocalista Aham. do Tribal Tech, que no começo do ano fez um projeto de homenagem a Joe Zawinul, foi na Alemanha, Aham. que orquestra. Quem foi o baixista? Braguinha. Braguinha, porque tem o acabamento. O cara entrou no Instagram dele, tá tudo bem acabado. Tudo tem, tudo, sabe, tudo funciona, né? É o mínimo, né? O que tem de ser que. É engraçado, né? É, time fine, né? Sintonia fina. É complicado. Isso, veja bem, isso na minha época não existiu nunca, né? Então, eu imagino O meu há 140 anos atrás. caminho, o meu caminho é o contrário que vocês estão fazendo, né? Sim. Mas, pô, se eu tô começando agora, velho, meu, Hollywood total. Ia lá em São Francisco fazer um clipe. Não sei como, mas eu ia. Lá Massa. na Na ponte, lá. ponte, dá um snap na ponte, né? Mas aí, como é que estão? Quantos alunos você tem no toque mais baixo? Então, na verdade, são cursos que eu vendo, né? Mas tem mais de 5 mil alunos ao longo desse tempo, E fala do e curso, mundo inteiro, né? você dá assistência Como? para os alunos, você dá assistência para os alunos via Sim. WhatsApp? Assim, o toque mais Fala baixo é o do. seguinte. Vou falar um pouquinho, fazer o jabá aqui. Por O aluno, favor, quando isso, ele por entra. favor. O aluno, quando ele entra no curso, eu tenho dois cursos, o curso completo e o contrabaixo todo dia. Quando ele se inscreve no curso, é na plataforma própria que a gente criou, customizada para isso, entendeu? Então, ele assiste dentro da plataforma. Embaixo de cada aula, tem a possibilidade dele mandar uma pergunta e subir um exercício em áudio ou vídeo. Então, todo aluno ele pode enviar o exercício, eu envio o feedback para ele em texto. Então, todo dia de manhã, eu estou enviando feedback para os alunos, dentro da plataforma. Ah, que legal. Mas Então, você é. vende o curso fechado ou você vende também por Módulos. frações? Então, antigamente eu vendia por módulos, mas aí, de uns 4 anos para cá, 5 anos, eu criei o curso completo, que eu juntei tudo num curso só. E ele está organizado em módulos por nível de dificuldade, assim, o que que é o mais importante primeiro, e aí eu vou deixando mais complicado. Então, esse é o curso completo, tem 150 aulas em vídeo, tudo com PDF, cada Nossa, que aula tem o legal. PDF, tem os MP, os play-alongs, tudo bonitinho. E agora eu lancei esse ano, até por um desafio para mim, está sendo ainda, que é o Contrabaixo Todo Dia, que é um curso onde eu libero uma lição por dia. Então, são 365 lições ao longo de um ano. Então, o aluno se inscreve hoje, ele vai ter acesso à aula 1. É uma lição que ele consegue executar. Aí, amanhã só vai ser liberada a aula 2. E isso vai acontecendo ao longo de um ano, né? Aí, tipo, o cara chega ao final de um ano com 365 exercícios. Aí eu abordo tudo que eu acho que é importante, as escalas, grooves, né, fundamentos, tudo assim, tem um arcabouço de exercícios e é desafiador porque é muito conteúdo, né? E aí o cara, qual que é a ideia, a premissa desse contrabaixo todo dia? É ajudar o aluno a controlar a ansiedade no sentido de ficar vendo um monte de coisa. Então ele vai ter acesso ao exercício 1 só amanhã, depois de 24 horas, que ele vai ter acesso ao exercício 2. Então ele tem ali um gap para ele poder ficar com aquilo, com aquela escala maior. Senão neguinho põe a pula cerca. A dois Exatamente. eu já sei, né? A três eu já sei, não sabe e não sabe, né? Vai. Exata. Aí que está o erro, o grande erro que eu percebo hoje em dia é o seguinte: o cara pega uma escala maior. Ele acha, porque ele tocou sete notinhas, ele já sabe a escala e ele quer para outro assunto. Nem me fale nisso, eu vi uma. Não, nem me fale nisso. Não é polêmico isso, cara?
Imagina quanta coisa você faz com uma escala. Então o cara não pode falar que ele sabe uma escala se ele não debulhou aquilo em mil partes. Rafael, tá um monte de. O do Vale tá assim, ó, né? Vamos supor, eu vou pegar aula com você hoje. Aí você vai me ensinar a escala maior. Me passo. Aí eu peguei bem, daí eu vou para casa e estudo a escala maior, né? Aí de manhã eu levanto, ponho uma roupa, ligo o celular, pessoal, aqui é fulano. Primeira aula, escala maior. Já acha que tem autonomia, né? Você imagina só quanta coisa envolvida no único fundamento para você realmente dominar aquilo, né? Então não é da noite para o dia Não, que. e o preço? 10, R$ 15, Sim. R$ 30. Sim. Então, é a famosa sucateamento, né? Um 7-1 composto. Mas eu acho que quem faz a coisa com calma a longo prazo é o que sobrevive, né? Então, isso também é uma coisa que eu sempre acreditei, né? Pensar a médio e longo prazo, fazer um negócio sério, não fugir do aluno, né? Porque a gente vê muito no online, o cara quer vender o curso. Na hora que o aluno compra, o cara nunca mais quer falar com o aluno, né? Então, Ah, não. esse pós-venda é importantíssimo, né? Você manter uma relação com o aluno, né? Eu estava, antes da pandemia, eu estava num ritmo muito forte, né? De gigs, de viagem, estava viajando pra caramba pelas empresas, né? Eu tenho dois cursos online, né? Mas os Sim. cursos para a pandemia, né? Eu tenho 23 anos, né? Sou cardiopata, né? Eu fiz em casa, né? Então, o que tinha para fazer em casa, foi até minha filha que filmou, o Renatinho Santos, um amigo. E o que a gente pensou? Não tem produção nenhuma, vamos falar da verdade. Então, fui verdadeiro. Não escondi nada. Mas tudo caseiro por causa da pandemia, né? Eu estou para fazer um Sim. agora, que eu estou pensando, vai demorar para a gente fazer uns meses, mas vou fazer direito. Mas graças a Deus tem centenas de alunos, e tá, eu tenho dois. Né? E foi na pandemia, foi o que me salvou, se você quiser saber. Exatamente. A pandemia, ela acelerou esse processo, né? Porque o digital, ele ia chegar uma hora, chegou mais rápido, né? Mas é legal como a gente tem verdade, dá certo, irmão. Exatamente. A Eu acho verdade que dá certo. Eu sempre gostei do Bom Dia com o Trabalho, que é orgânico. Eu gosto do orgânico, né? Vem lá da década de 80 isso, né? sim. Jazz Bass, né? Yes. 0,45, né? 45, Então, é. eu uso 40. Mas deu super certo e. Mas tem muita gente aí, Rafa, que não está fazendo coisa bacana, não. Então, Está eu acho engrupindo, que está engrupindo. o famoso é muito forçado, né, cara? O marketing forçado, né? Então, por isso que eu sempre fui muito cuidadoso nesse aspecto, né, de como é que vai ser o meu posicionamento perante o público, né? Então, sempre fui muito verdadeiro, nunca prometi nenhuma receita do sucesso para ninguém, né? Se você pegar meus vídeos no YouTube, até tem uns alunos que ficam me zoando, né? Eles falam assim, do Vale, destruindo sonhos há tantos anos. E tipo assim, falando a real, né, cara? Que tipo, não tem pílula que vai te salvar, né? Não tem aprenda em uma semana, porque não vai aprender em uma semana, vai demorar mesmo pra, né, para realmente dominar o assunto. Então, eu acho que esse posicionamento sincero, cara, você acaba conquistando um público que valoriza isso, né? Então, Que legal, Rafa. né, não tem promessa, né, cara? Promessas fáceis, né, cara? Não existe isso, né? Algum problema aí, Dona Rita chamando? Não, só interromper um pouquinho, dar boa noite ao Rafael. Tudo bem, Boa noite, Rafael? Rita. Boa noite, tudo bem? Tudo e você? Tudo Eu jóia. costumo ajudar um pouquinho o Pixinga aqui, citando umas pessoas que vão curtindo a live, né? E então eu gostaria de citar algumas. Enquanto você mudou de local, eu falei de algumas que tinham dado boa noite.
E tem uma pessoa aqui que deu os parabéns, que é a Fátima do Vale. Minha mãe. Escreveu Boa parabéns. noite, dona Fátima. Fátima, boa noite. O Carlos Fernando da Cunha, ele falou: puxa, contrabaixo todo dia é top, né? César Botinha também elogiou você, maravilha. José Ronaldo falou: Celso Pixinga, Biblioteca do Contrabaixo. Júnior Silva Bess, mestres, boa noite, dando boa noite a vocês dois. Boa noite, Júnior. Lucas ADR, dois mestres da música. O Paulo Zaniboni falou: o do Vale é o cara, é um exemplo de competência. E Alberto Lucas falou que o Celso sempre foi a referência. Obrigado, Alberto. SOS Eletrônica deu boa noite às feras do baixo, vocês dois. Aurélio Grandão deu boa noite também. E Connecting Consultoria, eu, Micael William, CK Cláudio, Ronaldo do Rio Branco do Acre, que eu já citei, né? E várias pessoas aí que entraram deram boa noite. Essa live, Eva Guita, está incrível, Muito porque bom. cada semana é sempre um público diferente que entra na live. E isso está sendo assim, pô, maravilhoso, né? Porque É ao mesmo legal. tempo você conhece pessoas. Rita, de novo. Sim, o Alexandre Lucaxa também, live sempre top. O Igor Wilcox entrou na Fala, você live. conhece o Igor, cara? Sim. Conheço o trabalho Olha, dele. eu tô muito fã desse menino, cara. O Igor é Demais. sensacional. Olha, ele me mandou dois CDs, dois presentes para mim. Obrigado, Que Igor. bacana. E o Igor, meu, é o cara que faz fusion no Brasil, que nem a gente faz, só que ele tá decidindo tocar lá fora. Isso é muito Os bom, né? puta de jazz na Europa, na América. E o Igor. Parabéns, Igor. Sou seu fãzaço. E o menino é super competente. Quem está dando boa noite também é Adonias José de Souza, Boa, dando boa Adonias. noite. Luan, autoria. Curso Luan. completo C3 é muito completo, eu super indico, né? Acho que deve Aê! ser seu, né? É É seu, aluno, é. Vale. Isso. O Igor mandando um beijo para vocês, o Igor Wilcox. E aqui, Pitbull Tecnologia, boa noite. O Wally Bass, boa noite. Quem mais? Tá Deixa eu ver bombando, hein? aqui como é que se lê. Oi? Tá bombando essa live. É, Hatmuk, gratidão. Grande Mestre Pixinga, boa noite. Boa noite. André de Franca. É André de Franca. Nossa, um monte de gente. Que bacana, do Fábio Vale. Zuanon. E várias pessoas dando boa noite aqui. Só um recadinho rapidinho para o Igor e o Cox. Igor, recebi uma notícia às 5h30 da tarde. Nosso amigo Zé Sintra, você conhece ele? Ele e a Esfinge, né? Me parece que amanhã ele vai comprar uma batera aí, não sei. Acho que você vai conseguir, viu, Igor? Duras penas. Mas Fala olha, quem é o Zé Sintra para Zé todo Sintra é mundo. um cara que faz o podcast Groove Mania, você já viu isso? De Não. segunda-feira. Segunda-feira, junto com o Igor e o Cox. Entra Groove Mania, né? Toda segunda-feira, 20 horas no YouTube e no Instagram, né? Você vai gostar. São dois Legal. bateras. Inclusive, o Zé tá tocando comigo. Que Ele é legal. primo, ele é sobrinho do Robertinho Silva e do O Nenê. Não sei como, mas é. Então, é o pessoal aqui de Santos, sabe, Rafael? Pessoal bacana, né? Legal. Então, Igor, estamos torcendo ao bater amanhã, pratos, tambores. Só mais uma Ô, coisa, o Fichinho. Fred Amaral, de Petrópolis, aqui do Rio de Janeiro, Oi, Fred, também, tudo dando boa bem? noite. Rafael, agora a gente falou dos seus cursos, mas também tem o tua gig, né? Tem disco novo aí. Como é que foi Sim. essa história? Esse é o disco, é o terceiro disco meu que eu lancei
Você já me ano mandaram, passado, né? Rafa. Você já me Vou mandaram. te mandar, Me depois manda pegar o aí. endereço contigo. Eu Esse compro, disco. tudo bem. Não, imagina, vou mandar autografado, mandar de presente, mandar vários aí. Aí é o seguinte, esse disco, Pixinga, eu gravei dois discos, um em 2006, outro em 2007. Aí eu fiquei 12 anos sem gravar nada. E aí eu fiquei compondo, juntei umas 20 músicas, e agora na pandemia eu resolvi gravar. Aí, quem produziu, inclusive, foi o César Botinha, que estava na live agora há pouco, é um guitarrista de São Carlos, um grande guitarrista e É o que produtor. está tocando com você? É o que está tocando com Isso, você? está na gig. É porque tem dois, é você, é quarteto e dois metais, né? Isso, é baixo, batera, teclado, guitarra, trompete e sax. Uma gig grande. Mas bem legal, você tá soando legal ao vivo, assim, tá com pressão, tá bem ensaiado. Galera, tá mandando brasa, tá bem legal. E aí esse disco, 10 composições, né, várias participações, né, tem o João Castilho. Guitarra gravou uma música, Fernando Vidal gravou outra, o Herbert Medeiros, um tecladista aí de São Paulo, da pesada, você deve conhecer. E teve uma participação assim que foi bem fenomenal, que é o Lee Sklar, o baixista, gravou uma balada comigo, o baixo groove. Aí é um cara que eu entrevistei lá na Alemanha em 2015, quando eu fui para lá. Aí falei com ele e tal. Ele topou gravar e gravou uma balada fazendo baixo groove, então foi um cara muito generoso assim participando do disco. E aí me fez lembrar de uma coisa agora falando de generosidade. Quando eu te conheci, quem indicou, passou seu telefone para mim na época, não sei se você vai lembrar do episódio, foi o Cláudio Café, o guitarra. Lembra do Cláudio Café? Capelli. Fat Family, Então, Fat isso, Family. Fat Family, isso. Quando eu gravei o disco lá com o Ivan, ele era o guitarra. Aí ele que passou seu telefone, eu te liguei, eu lembro. Eu te liguei, ó, para tocar, eu acho, no IBT Festival. Ah, Aí você você abriu a tocou? oportunidade. Lá no. Na MT. Você Lá no foi? IGT. Mas Aí você você. foi? Fui. Ah, ainda bem que... ainda bem que você foi, porque eu não lembro mais nada. Então, fui. Assim, eu te liguei, cara. Eu liguei aqui de posse. Ó, eu sou o Rafael, você não me conhece e tal. Cara, aquele começo, né? E aí, o café que te indicou e tal, queria mostrar meu disco, não sei o quê. Não sei como é que eu te mostrei na época. Mas eu sei que você falou: ó, vem tocar então no festival. Aí eu fui com um trio. A gente Que tocou, foi muito legal. massa, assim. Ali Ah, que a gente começou tô lembrando. a. Eu acho que na época foi o. Quem tocou no mesmo dia foi o Juliano Ferraz, que toca com o Bruno Marrone. Ele estava no meu dia. Acho que foi uma Então quinta-feira, se eu não me engano. vamos fazer um festival aí, hein? Agora chegou, agora voltou, né? Agora dá para a gente voltar a fazer, né? Vamos Você fazer voltou com o alguma coisa aí. festival? Agora o festival é Celso Pixinga. Celso Pixinga. Pixinga Best Festival. Então faz Entendi. alguns lugares, eu, em vez de fazer um monte, eu vou conversando, a gente vai fazendo direitinho. Sem pressa e faz. Tá. Aí eu participei lá em BH também. Em BH eu participei do festival seu. Não sei se você lembra. Tava o Serginho Carvalho, tava o Irã, Laurinho. Tava por ele, hein? O Purê, isso. Eu tava com umas cordas verdes. E também em Mococa, com o Jean. Você fez mococa com o Jean. Mococa com o Jean também. Ai, que legal. Pô, Mendes. Rafa, que maravilha, hein, Rafael? Pô, a live. Passou assim. Estamos chegando ao fim, Rafa. Passou muito Mas foi bom. demais, Rafael. Pô, Obrigado, bacana. obrigado pelo convite. Eu fiquei muito, muito honrado, muito feliz. Que isso? Agora eu vou pedir licença para você. Falar do pessoal que me apoia, né? Que a Eva Guitars, né, de uma empresa aí nova, que patrocina a live, eu estou com eles lá, né? Daniela é uma grande CEO, né? A CEO, imagina um CEO que gosta de música, então. Aí fechou a tampa. Daniela Antunes. Estou também lá no Unil do Paraná, um abraço para o Unil.
Anderson e seus comandados, um abraço para vocês, né? Magma, uma corda bacana, corda. Na Argentina, que eu estou agora representando. Pessoal da Novitar, obrigado pela força. Nig, Sidney de Carvalho, né? Cater Cabo, né? O Ricardo, um abraço. A SK Suportes, a W Bags, Roberto Santana. Roberto Santana é Teodoro Sampaio, 833, sala 23, segunda andar. É um super luthier. Se o baixo tiver com a corda velha dando teto, captador caindo, ponte que não afina, enfim, baixo riscado, ou baixo vedado, braço quebrado, vá no Roberto Santana. Teodoro Sampaio, 833, sala 23. Ou 22, segundo andar. Ou 22. E um grande amigo, que é o Ricardo Sdei da Adidas, que me dá uma força incrível, que é o diretor de marketing internacional lá, Ricardo, está nos Estados Unidos. Um abraço aí para você e a família. Tenho dois cursos online, né? O curso slapdozero.com.br e o curso do pichinga.com.br. Né? Mês que vem tem Black Friday, né? Vamos lá, vamos vender. E me sigam no meu Instagram, no meu Facebook, no meu canal do YouTube. Dá o coração aí na live aí. E no YouTube está todo o meu trabalho. Rita, muito obrigado de novo. Obrigado a você. Obrigado, Rita. Rafael. E agora, Rafa, você fala o que quiser. A palavra está com você. Legal. Obrigado. Bom, mais uma vez, obrigado pelo convite, pela oportunidade. Muito bacana, assim, relembrar os momentos, né, lá do passado. Né? Eu nunca esqueço essas coisas importantes que aconteceram, né? Da didática, do aprendizado, né, dos mestres, né? Então é sempre bacana assim rever e é prazeroso, né, falar com os mestres que nos ensinaram lá atrás, né? Então, uma dica para a turma, né, para o pessoal que está estudando, está começando agora, levar muito a sério o contrabaixo, a música. Ela é uma profissão como outra qualquer, né? Então tem que acordar cedo, tem que estudar, né? Tem que cuidar dos detalhes, né? Tem que ter capricho, tem que ter zelo, como uma outra profissão qualquer. E com um detalhe, né? Muito mais desafiador, né? Porque envolve cultura, né? Então, levem a sério. E na questão de estudo, né? Peguem um assunto por vez, não tenham pressa, né? Não queiram decorar todos os leaks e não entender nada do que tá rolando. É melhor você fazer menos coisas e coisas com mais consciência, querendo fazer aquilo, né? Com intenção, com coração. Né? Então, copie menos e crie mais, teste possibilidades, não tenha preguiça. Eu acho que essa é a dica. Ai, que legal. E o pessoal te encontra onde? Instagram, Rafael do Vale, tem o Toque Mais Baixo também aqui no Instagram. E no YouTube, Toque Mais Baixo também. E o site, toquemaisbaixo.com.br. Rafael, toda a sorte do mundo para você. Parabéns pelo teu projeto, pela sua iniciativa geral com a música. Ser um educador é uma coisa muito difícil, com muita responsabilidade. E você está fazendo direito, garoto. Fica obrigado, Pixinga. Tamo junto. Tchau, Rafa. Beijo na família. Valeu, vou te mandar o disco. Valeu. Mande sim, tchau. Pode deixar. Tchau, tchau. Tchau, irmão.